Save me, I don't know where I'm going. Feels like I'm holding on, no. Erase me, I'm lost and I'm hopeless. I feel so alone, pessoal, bora lá então mostrar para vocês esse imóvel de hoje. Os imóveis aqui no Vale do Paraíba, em especial os imóveis em Taubaté e Tremembé, dentro de condomínio fechado, eles têm esse formato, essa arquitetura mais quadrada. Isso é peculiar, né, dos condomínios e das casas de uma região mais quente. Talvez seja meio comum aos seus olhos, mas gente, nós estamos falando de uma cidade e a cidade vizinha também, São José dos Campos, um dos maiores polos industriais do Brasil, está recebendo agora o aeroporto operado pela Azul Connect. Será operado a partir de agora. Nós estamos falando em agosto de 2023. Informação quentíssima aí para vocês. Vai operar com voo de carga e aviões até 9 passageiros. Vale do Paraíba é uma região pujante, uma região economicamente muito forte, é realmente uma região muito boa para se viver. Estamos a 100 quilômetros da praia de Ubatuba, litoral norte, e a 50 quilômetros da nossa montanha magnífica querida. E sem contar na infraestrutura médica, né, empregos, indústrias, fábricas que existem aqui em Taubaté, em Pindamonhangaba e, consequentemente, São José dos Campos. Por isso, a aposta da Altitude Móveis em residências aqui nesses locais, principalmente nesses condomínios bons. Esse aqui, por exemplo, possui lago, trilhas para caminhada, lago para pesca, inclusive. Você tem quadra de futebol society, piscina, uma infraestrutura invejável. E a casa que nós vamos te mostrar, tudo planinho, né? A gente está acostumado com as montanhas de Campos, que inclusive dá para vê-las lá ao longe, as montanhas de Campos do Jordão. E o Vale do Paraíba não, tudo plano, vaga para 2 carros, você vê a textura aqui em frente ao imóvel, um jardinzinho aqui com a sica, ai, a sica, olha que bacana. E nós vamos te mostrar hoje uma casa de 3 dormitórios, uma ampla sala com o pé direito alto, bonito. Bora lá então, é um estilinho de casa que eu gosto particularmente, né? Eu gosto de casa clean, mais clarinha, mais moderna, com a cozinha integrada com a sala. Esse é o meu gosto pessoal. Não sei se é o de vocês, né? Agora, se vocês são apaixonados lá por Campos do Jordão, dá para fazer um imóvel assim lá. Basta encontrar um terreno plano. Ai, ai. E interessante, gente, que os imóveis aqui, em comparação com os da Serra, são bem mais baratos. Esse imóvel, por exemplo, está menos de R$1 milhão. O mesmo imóvel lá na Serra seria pelo menos R$1.300.000, R$1.400.000. Mas vamos lá, vamos mostrar o imóvel para vocês. A altura do pé direito, cerca de 5 metros. Toda iluminação moderna. Há uma parede 3D aqui, olha que coisa linda. Cadê a lareira? Não tem lareira, gente. Aqui é mais quente, né? Aqui tem ar-condicionado. Então, esta é a sala de jantar e a sala fica em comunicação direta com a cozinha. A cozinha tem uma bancada bonita aqui, né, com fogão de embutido, né? Achei que fosse de indução, mas não é. Um fogão embutido, planejados também na parte da bancada. Aqui também, aonde fica o forno, você vê que já está rico em planejados. Tem mais aquela parte ali, localzinho da geladeira. Olha que sala interessante. Uma sala bonita, né? Ampla, arejada, com vidro, deu um toque todo especial. Aqui, gente, nós temos aquela
aquele lugarzinho que é ideal para você churrasquear num domingo aí, de almoço, com a família, com a mãezinha, trazer as pessoas que você gosta. Enquanto as criancinhas ficam ali, até os adultos mesmo, na piscina, você aqui fazendo uma carninha. Tem um cachorrinho preso aqui, gente, que foi só durante a filmagem que nós precisamos deixar ele um pouquinho ali. Tá? Deve estar lá na lateral da casa. Então, esse espaço aqui é a retaguarda do imóvel. Então, você tem a piscina, fica bem assim privativa também, porque ela é toda murada, o piso tá bonito, um piso que imita madeira. Lateralzinha da casa, tá vendo? Ó, você tem um portão de pedestres ali. E a casa toda edificada em alvenaria e com a textura, tá vendo? Essa casa, ela tem morador, gente. Então você vai ver que tem coisas de uso, né? Às vezes é até coisa pessoal aí que pode acidentalmente aparecer no vídeo. Não se importe com isso, tá bom? Mas bacana, né? Uma sala bem arejada. E essa casa é um 3 dormitórios. Vamos mostrar primeiro os dormitórios e por último nós vamos ver a suíte. Esse daqui é um dos dormitórios da casa. Ele já está com a TV aqui desse lado de cá. A casa vai ser vendida, gente, sem mobília, apenas com a marcenaria, tá? Piso frio no chão. Esse banheiro, ele vai atender os dois dormitórios que não são suítes. Banheiro grande, com pia de sobrepor. Aqui você vê o monocomando lá no chuveiro e um chuveiro elétrico. Por quê? Porque a cidade já não tem a necessidade que nós temos lá na serra, né? De ter ducha de aquecimento central, essas coisas. E aqui, um quarto um pouquinho menor que o outro, mas também esse belíssimo armário aqui, de 3 portas largas, olha, vai até o teto, dando todo o charme, complementando o dormitório. E aqui a suíte do casal, uma suíte grande. Essa casa é ideal para quem tem 2 crianças, né? Um casal com 2 filhos, dá para deixar o menino no quarto, a menina no outro, um quarto para cada filho, e o casal desfrutar dessa suíte grande, uma suíte com bastante armários, né? Você tem aqui um guarda-roupa espelhado, do chão até o teto. Bacana. Pessoal, vocês que curtem a Altitude Móveis aqui no YouTube, seja no nosso Instagram, e se você mora aqui na região também de Taubaté, São José dos Campos, quer colocar seu imóvel à venda com a gente, se ele fica em dentro de condomínio, de preferência, entre em contato, número nosso vai estar aparecendo aqui. Nós vamos fazer um trabalho como esse aqui no seu imóvel, vai ser uma belíssima divulgação. Nosso canal hoje tem muita audiência. E eu tenho certeza que nós vamos juntos lograr êxito na venda do seu imóvel aqui no Vale do Paraíba. E em Campos do Jordão também, né? Em breve, se Deus quiser, no Litoral Norte. Gente, esse é o banheiro do casal. Banheiro grande e espaçoso também. Bem bacana. A altura do pé direito, cerca de 3,30 metros aproximadamente. Muito interessante, né? Então fique aí com esta casa aí nos seus planos, nos seus projetos. Uma casa interessante aqui no condomínio Village Itália, em Taubaté. E agora nós vamos dar uma olhadinha lá na área social. Além da casa, você ainda tem todo o desfrute da área social desse condomínio. Bora lá comigo. Pessoal, olha que bonito. Isso daqui é a área de lazer do condomínio. Se você gosta de pescar ou só mesmo de apreciar a natureza, olha que gostoso. Estamos aqui no finalzinho do condomínio. Você tem trilhas aqui em torno dessa mata. Olha que bacana. E um deck super bacana aqui ao redor do lago do condomínio. Olha que legal. Muito bom, né? Vou te mostrar também um pouquinho da piscina, campinho de futebol, e é isso aí.
keep going under. One after the other. There's blood in the water. Fool's gold. I can't find my safety. This way keeps going.